Shalom, graça e paz. Eu sou o pastor Jefferson Anderson e seja bem-vindo a mais uma oração. Eu quero estar orando pela tua vida, para Deus quebrar o orgulho, para Deus fazer uma reconciliação, para Deus mudar o coração da pessoa amada, você que está sofrendo em seu relacionamento, você que não consegue perdoar, você que está com a pessoa amada que ela não está te perdoando, você que está com problemas de orgulho, eu quero fazer esta oração para Deus tocar a sua vida, o seu relacionamento, a pessoa que você ama, para Deus reconciliar, para Deus fazer a obra em sua vida sentimental. Deus vai visitar o seu relacionamento. Deus vai visitar a pessoa amada. Deus vai mudar o coração desta pessoa em nome do Senhor Jesus. Mas antes de nós fazermos esta oração, eu quero trazer uma palavra rema para sua meditação, que se encontra em Mateus capítulo de número 18, a partir do versículo de número 21, que diz assim: então Pedro, aproximando-se dele, disse: Senhor, até quantas vezes pecará meu irmão contra mim e eu lhe perdoarei? Até 7? Jesus lhe disse: não te digo que é até 7, mas até 70 vezes 7. Amém e amém. Aqui nós vemos nesta passagem Pedro fazendo uma pergunta ao Senhor e Salvador Jesus Cristo. Pedro perguntou até quantas vezes nós deveríamos perdoar uma pessoa, se até 7 vezes. E o Senhor e Salvador Jesus Cristo deu um número para Pedro: até 70 vezes 7. O Senhor Jesus, com esta resposta, ele quis dizer que nós devemos perdoar infinitamente, nós devemos perdoar por várias vezes, nós devemos liberar o perdão para as pessoas praticamente em todo o tempo de nossas vidas. Em todo o tempo nós vamos ter decepções com pessoas, em todo o tempo as pessoas vão falhar conosco, em todo o tempo em nossa vida sentimental vai ter uma aresta, em todo tempo em nosso casamento tem algo que vai acontecer ou chatear a pessoa. Nós temos que se conhecer, nós temos que se perdoar para dar certo, nós temos que tirar o orgulho da nossa vida, nós temos que quebrar o orgulho que está sobre nós e perdoar a pessoa amada. Desta maneira, nós conseguimos reconciliar e acalmar o nosso coração, perdoando as pessoas, perdoando dentro do casamento, perdoando o próximo até 70 vezes 7. Nós devemos perdoar, nós devemos liberar o perdão, porque as pessoas falham, as pessoas erram conosco, mas nós também erramos com as pessoas, nós também falhamos com a pessoa, nós temos também que quebrar o nosso orgulho, da mesma maneira que nós temos que perdoar as pessoas têm que também nos perdoar, porque nós erramos e na nossa consciência nós estamos certos, nós estamos com a razão. Isso que o casamento, a vida amorosa, a vida sentimental,
fundamental. O relacionamento de qualquer pessoa tem que ter o perdão, tem que saber perdoar. Para nós termos um relacionamento perpétuo, como diz a palavra de Deus, nós temos que perdoar, porque nós erramos e falhamos, e a pessoa amada também falha, também erra. E o Senhor Jesus diz que até 70 vezes 7 nós temos que perdoar. Se nós não sabemos perdoar, nós temos que aprender. O perdão faz parte da vida do cristão, faz parte de nossas vidas. Deus vai tocar sobre o teu coração. Deus vai mudar a sua vida. Você vai ser mais feliz. Você vai aprender a liberar o perdão e você vai tirar todo o orgulho da sua vida. Como a pessoa amada, Deus também vai visitar através do Espírito Santo, para que esta pessoa também aprenda a perdoar, em nome do Senhor Jesus. Deixe aqui nos comentários o seu pedido de oração. Se você não é inscrito aqui do canal, se inscreva, ative o sino de notificações para você não perder nenhuma oração. Deixe também o seu gostei para nos ajudar aqui no YouTube. Se você puder, feche os teus olhos, coloque as mãos sobre o teu coração e fique em concordância comigo. Soberano Deus, Pai eterno, Criador dos céus e da terra, em nome do teu Filho amado Jesus Cristo, eu, juntamente com esta pessoa, entramos, Deus, em tua santíssima presença. Pai, que o Senhor, em nome de Jesus, que o Senhor vai passando, Deus, sobre a vida desta pessoa. Que o Senhor, Pai, vai quebrando todo o orgulho. Que o Senhor vai mudando o coração desta pessoa, em nome do Senhor Jesus. Que o Senhor, Pai, faça reconciliação no casamento, no namoro, no noivado desta pessoa. Que o Senhor, Deus, tire todo o impedimento da vida desta pessoa. Que o Senhor trabalhe, Pai, poderosamente sobre a vida sentimental desta pessoa. Que o Senhor, Deus, passe com teu poder, com tua unção, colocando, Pai, tudo que está atrapalhando este relacionamento, este casamento, Pai, que está se destruindo devido ao orgulho. Pai, que o Senhor quebre, Pai, toda atrapalhação. Que o Senhor, Deus, em nome de Jesus, tudo que está impedindo a reconciliação deste casal, caia por terra agora, em nome do Senhor Jesus. Que o Senhor, Deus, passe com tua unção, vai passando, Deus, com teu poder, Pai, sobre este casamento, sobre este casal que tem tudo para dar certo, mas eles não sabem o que está acontecendo. Há um orgulho que está atrapalhando a vida deste casal, em nome do Senhor Jesus. Mude o coração, mude o casamento, mude a vida desta pessoa, em nome do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor passe com tua unção, que o Senhor, Deus, vai movendo o teu poder sobre o relacionamento, sobre o casamento desta pessoa. Pai, tudo aquilo, Deus, que atrapalha, todo tipo de orgulho que está atrapalhando, que o Senhor vai quebrando, que o Senhor, Deus, vai colocando por terra, que o Senhor, Deus, vai tirando este mal do meio deste casal, em nome do Senhor
Jesus, Pai, neste momento, neste instante, eu apresento, Deus, a cada pedido de oração. Eu apresento, Deus, a cada pessoa aqui apresentada. Pai, que em o nome do Senhor Jesus, que o Senhor Deus tire, Pai, todo o problema deste casamento. Que o Senhor toque, Deus, sobre a vida desta pessoa, Pai, que está com seu coração cheio de orgulho. Pai, que o Senhor vai mudando o coração da pessoa amada. Que o Senhor toque na vida desta pessoa aqui apresentada nos comentários. Que o Senhor vai passando, Deus, em nome do Senhor Jesus, acalmando esta pessoa, mudando o coração dela. Que o Senhor toque, Pai, através do teu Espírito Santo. Que o Senhor, Deus, coloque por terra todo o orgulho. Esta pessoa, Deus, que está com teu coração fechado, esta pessoa que está com coração de pedra, que o nome do Senhor Jesus, que o Senhor toque poderosamente, Pai, quebrando este coração de pedra. Que o Senhor, Deus, tire todo o orgulho, em nome do Senhor Jesus. Tudo que atrapalha o relacionamento desta pessoa aqui nos comentários, tudo que está pondo orgulho sobre a vida desta pessoa aqui nos comentários, caia por terra agora. Vai saindo da vida desta pessoa agora. Sai em nome do Senhor Jesus. Orgulho, vai embora. Coração duro, caia por terra agora, em nome do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor Deus faça tua restauração completa sobre o casamento, sobre a vida desta pessoa. Que o Senhor, Pai, traga paz sobre a vida deste casal. Que o Senhor, Pai, dê paz sobre o casamento, Pai, deste casal. Que o Senhor, Pai, traga alegria de volta. Que o Senhor tire todo o ciúmes. Que o Senhor tire tudo aquilo que atrapalha o relacionamento, o casamento, em nome do Senhor Jesus. Pai, trabalhe sobre a vida, Pai, deste noivo, desta noiva, deste casal de namorados. Que o Senhor Deus derrame do teu poder, da tua unção, em nome do Senhor Jesus. Todo mal, tudo aquilo que atrapalha, tudo aquilo, Deus, que tenta eliminar a vida sentimental desta pessoa, caia por terra, em nome do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor traga paz e alegria. É isto que nós te pedimos e já te agradecemos, em nome do Senhor Jesus. Amém e amém. Deus te visitou nesta oração. Deus fala para você perdoar. Faça a tua parte. Faça aquilo que Deus quer de você e Deus vai tocar no coração duro. Deus vai quebrar o coração de pedra, em nome do Senhor Jesus. Deixe aqui nos comentários o seu testemunho. Se inscreva aqui no canal. Até a próxima oração. Deus te abençoe.